Olá, colegas, sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal de Andranella, que é a Man Beauty. Hoje vamos falar sobre o quê? Vou-vos fazer uma construção. Será em gel, em acrílico, em poligel ou uma mistura de todos? Vejam já de seguida, assim, um marmoreado com um efeito wrap lá dentro. Muito, muito fácil de fazer. Não precisas ter jeito para engalado para fazer este tipo de designs que eu vou fazer já de seguida. Então, começamos o nosso trabalho fazendo a preparação da unha. Eu aqui estou a empurrar a cutícula com um pusher. Principalmente é muito importante fazer este passo quando é uma cutícula bem, bem agarrada à placa da unha. Depois, de seguida, vou fazer a esfoliação com a ponteira diamantada. E aqui vocês têm vários formatos de ponteiras. Não se esqueçam que a rotação nestas ponteiras até 5000. Depois, se for necessário calibrarem a cutícula, se ainda não estiver bem arredondadinha e levantada, podem ir buscar a ponteira Flame com a rotação na mesma, no máximo 5000. E aqui fazem ambas as direções para fazerem a calibração de todo o contorno da cutícula. Se necessário, e aqui é opcional, podem remover a cutícula que está em excesso. Vamos buscar então o nosso molde e adaptar à unha. Aqui neste caso o sabugo é um pouco saído, então vamos cortar a zona central do molde para que a unha entre na zona central do molde. E desta forma o molde chega às extremidades do bordo livre. Aqui é opcional vocês deixarem o molde aberto ou fechado, embora que vai-vos facilitar se fecharem um pouco mais o molde na ponta, visto irmos fazer o formato bailarina. E muita atenção ao posicionamento do molde, colegas. Temos a zona da cutícula alinhada com a ponta do molde. Mais para cima do que isto, o formato vai ficar muito subido. Unha natural preparada, vamos então aplicar os preparadores desidratante e o primer. Vou colocar ambos aqui na unha toda, praticamente. Vou fazer o alongamento, isto é opcional. Podem fazer com acrílico, com gel, com poligel. Eu vou fazer aqui com o acrílico, para mudar também aqui um pouquinho. Seja qual for o material que vocês optarem, façam um alongamento fino, mas que seja todo ele consistente e que tenha a mesma espessura, para que depois, quando fizerem o aperto, o mesmo seja feito de forma uniforme. Porque se ficar mais grosso de um lado que o outro, o aperto não vai sair igual da mesma forma. E o formato pode ficar desformatado, pode ficar com deformações. Como vou utilizar depois poligel, vou aplicar aqui diretamente na placa da unha uma base de verniz gel, pois não podemos aplicar o poligel logo diretamente na unha natural. E levamos ao forno. Eu aqui apliquei uma base com uma tonalidade nude. Depois apertamos sempre desde a mesma zona, seja qual for o formato. Término da unha natural e o início do alongamento. Como é um formato um pouquinho maior, além desta primeira zona, apertamos um pouquinho também mais para a frente, porque o formato bailarina é bem afunilado. E nesta fase, vocês devem ver o formato um pouco mais estreito do que aquilo que vocês querem no aspecto final. Tem que se lembrar que ainda vão colocar aqui camadas, então ele nesta fase deve parecer bem mais estreito do que vai ficar no final. De seguida, vamos buscar aqui o poligel branco, que vamos aplicar só na zona do alongamento. E vai ser uma camada que não deve ser muito fina. No poligel nós fazemos a modelagem com o cleaner, o produto com que é removido a goma, ou a camada inibidora, também assim conhecido. Não vamos deixar o poligel branco demasiado fino, pois vamos precisar da sua espessura para o próximo passo. Antes de o levarmos ao forno, vamos pegar aqui num pouco de película aderente, basta um pouquinho. Colocamos em cima do poligel branco. E depois, com uma ferramenta aleatória que vos dê mais jeito, vamos fazer aqui movimentos em direções diferentes. Podem até fazer alguns movimentos um pouco circulares, para criarmos aqui umas ondinhas, um efeito assim meio embrulhado, digamos assim, amarrotado, e com alguma altura, no mínimo uns 2 a 3 milímetros. É necessário que o branco fique assim com um relevo bem acentuado.
Depois, vamos buscar umas cores que sejam opcionais. Eu aqui vou utilizar cores de verniz gel, uns tons pastel, um rosa, um azul, um amarelo esverdeado e vou aplicar aleatoriamente em toda a zona onde nós aplicamos o branco, que já está catalisado. Eu vou aplicar também, mas é opcional, além destas três cores, vou aplicar também de seguida uma tonalidade de verniz gel, que tem uns brilhantezinhos, a cor Diamonds. Mas isto é aleatório, acho que fica giro para fazer ali um contraste entre um e outro relevo do branco. Vocês podem aplicar um pouquinho de uma tonalidade com uns brilhos, para depois fazer um certo contraste. Depois de levar as cores ao forno, vou então aplicar, e aqui é opcional, podem também aplicar um mais branco leitoso, mais rosa leitoso. Vou aplicar o poligel cover nude, mas poderia aplicar gel, acrílico, desde que seja de construção. Eu, como gosto muito desta tonalidade e acho que vai fazer um contraste muito bonito, vamos aplicá-lo na estrutura toda. Vou criar aqui o nosso apex, zona de stress, não esquecer que da cutícula até à zona de stress deve ser uma elevação suave, não devem ter logo ali uma quantidade muito grande de material logo a seguir à cutícula. Depois vamos levar ao forno e depois de catalisar, eu gosto sempre nestas estruturas maiores, remover o excesso de produto com uma broca, uma ponteira mais abrasiva. Esta é de desbaste de médio. Segue-se então depois, colegas, o acabamento com a lima. E aqui já vou utilizar uma lima 120. Começando sempre pelas linhas exteriores, é o que eu aconselho, para começarmos a ter o rascunho da forma mais delineado. E depois então vamos ali à zona da cutícula, zona de stress e restante estrutura. E, voilá, temos a nossa estrutura limada. Estão a ver que a unha não está muito grossa. E vejam, se nós não tivéssemos feito aquele aperto mais estreito para que a estrutura ficasse logo mais estreita desde a base, desde a extensão, nós teríamos aqui agora uma estrutura mais larga que iria se confundir entre o quadrado e a bailarina. Então é muito importante, quando vocês fazem o alongamento, ele ficar logo mais estreitinho do que aquilo que vocês querem no aspecto final. Aqui estou a suavizar o produto. E, de seguida, após remover bem o pó, vamos aplicar aqui o finalizante e ver o que é que isto deu, colegas. Vamos lá ver. Temos aqui um efeito cloudy, assim meio enevoado, meio marmoreado, em que temos as tonalidades pastel misturadas com a tonalidade nude. Vocês também poderiam ter feito, por exemplo, ali na zona de stress, mais na zona da placa da unha natural, o nude, e depois dali para a frente fazer uma mistura com um tom mais esbranquiçado, mais leitoso. Ficaria muito giro também. Colegas, e temos aqui o trabalho finalizado. Conseguimos ver levemente as cores que foram colocadas em baixo, ou neste caso dentro da camada. Aqui uma visão um pouco mais perto. Conseguimos ver ali aquele amarelinho esverdeado, juntamente com o branco, e aqui nota-se a importância do branco ter alguma altura, aquelas rugas que nós fazemos com o branco. Porque se ele ficar muito baixo, ele não vai sobressair por entre as cores e não faz esta mescla de tonalidades. E a estrutura está fina na mesma, não é necessário estar muito espessa. E aqui vocês podem fazer com qualquer tipo de cores. Muito obrigada por terem estado aí desse lado, até um próximo vídeo, e se gostaram do vídeo, deem um like, partilhem e façam chegar a muitas outras colegas. Obrigada e até um próximo vídeo, meninas!